Meu nome é Pedro Severien, eu sou diretor de Todas as Cores da Noite, um filme que foi exibido aqui no Janela Internacional de Cinema do Recife. É meu primeiro longa-metragem como diretor e é um filme que trata de personagens que vivem nesse lugar do meio do isolamento, né, da classe média, uma certa bolha onde, de imobilidade até, né, e a história coloca uma personagem principal chamada Iris diante de um incidente extremo de violência. E a partir daí ela vai buscar formas de lidar com aquilo dentro dessa clausura, né, desse lugar que ela não consegue sair. E o filme vai construindo a narrativa nesses dois planos, né, entre presente e passado, entre realidade, imaginação, e depois ele começa a brincar com essas dimensões. Eu tenho um interesse muito grande por esse subterrâneo, digamos assim, das personagens, né? Aquilo que não se revela totalmente, aquilo que acontece nesse plano mais interior, né? No plano psicológico e tal. E aí eu uso talvez situações que têm narrativas visuais que de alguma forma traduzem essa paisagem interior para provocar esse estranhamento e conseguir uma comunicação que é sensitiva também, que é sensorial. Chara foi minha amiga desde a infância. Na adolescência a gente se afastou um pouco.